Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para mais um vídeo de Brawl. E galera, sinceramente não tá tudo tão bem, né? Eu sei, porque nossa seleção perdeu, velho. Eu tô com a garganta aqui doendo, fiquei meio rouco de tanto que eu gritei o gol do Brasil, pra quê? Pra no final a gente ser eliminado. Mas, enfim, né? Vida que segue. É verdade. Esse vídeo é muito especial porque hoje nós estaremos fazendo nossa última abertura de caixas aqui na conta principal. Eu sei, galera, na minha conta principal eu já tenho todos os brawlers, tá? E cara, abrir caixa sempre foi algo muito importante para o canal, para qualquer youtuber sempre foi importante porque remete a você ganhar algum brawler, você ter uma surpresa. Então isso foi algo um pouco triste que aconteceu, mas enquanto a gente abre aqui e vê se coloca mais algum brawler no nível 11 de poder, a gente vai estar comentando um pouquinho sobre essa mudança no brawl, tá, galera? Se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal caso seja novo por aqui e bora lá. Bora lá então, galera. Eu só queria dar uma dica para cada um de vocês. Eu já tinha pensado nisso e quando eu vi o vídeo do Pitbull Fera falando sobre a atualização que ele pôde testar ali no aplicativo de desenvolvedor, cara, eu tô evitando fazer essas missões aqui, ó, gerais, beleza? A diária não tem como, tem que fazer realmente porque se você não fizer um dia vai perder as fichas. Mas as gerais eu já tava pensando em não fazer, porque eu acreditava que as recompensas que virão serão melhores do que uma caixa grande. Por qual motivo? Porque nessas recompensas que virão, a gente vai ganhar a ficha para liberar Brawler. Então, cara, eu queria dar esse conselho para você. Caso você tenha a missão geral aqui, não faz essas missões, tá? Continua fazendo as missões diárias normal, faz a missão do final de semana e essas daqui especiais, mas essas missões sazonais, né, como tá aqui o nome, não faz, tá? Espera atualizar aí na segunda-feira para você poder fazer e daí você começar a liberar ali mais fichas pra você, beleza, mano? Bora lá, eu vou abrir muita caixa aqui. Eu acho que não tem nenhuma Star Power e nenhum acessório, né? E realmente não tem opção. A gente vai precisar abrir essas caixas porque caso a gente não abra, a Supercell vai simplesmente abrir pra gente e dar a recompensa ali, tá, galera? Então, mano, como um momento de despedida, vamos fazer, né, essas aberturas aqui, beleza? As últimas caixinhas aí que a gente vai abrindo. E cara, foi muito importante. Eles até falaram um pouquinho sobre esse ciclo aí de caixas que teve no Brawl, né? Sempre existiram, né? Desde o lançamento, desde a criação do jogo, na verdade, tá? Então sempre foi algo existente no Brawl. Eu tenho que ficar de olho aqui para saber qual vai ser minha última caixinha Brawl. O que que vai vir na minha última caixa Brawl, na última mega caixa e na última caixa grande. Deixa eu abrir aqui invertido, porque daí eu vou saber. Quando, ó, essa caixa Brawl do patamar 63, beleza, mano. Vai ser a última. Ok, mano, 65. Beleza. Ainda tem uma mega caixa ali, né? E os meus Brawlers já estão quase todos full, tá, galera? Vamos abrir aqui. 6 itens. Ó, mano, eu tinha uma Star Power, o acessório pra ganhar. Tinha uma Star Power do Buster, beleza. Enquanto o ataque montagem estiver ativo, Buster recebe 20% menos dano e fica imune a atordoamento, desaceleramento e empurrões. Interessante, rapaziada. Legal, galera. Depois eu vou até testar essa Star Power, tá? Bora lá. Caixa grande. Caixa grande aqui. Beleza, mano. Mega caixa. Beleza, galera. Caixa grande. Vai ser muito ponto de poder, né? Tem aqui a caixinha Brawl. Muito ponto de poder e muita moeda também, galera. Eu acho que vai dar pra upar pelo menos mais um Brawler agora, hein? Eu vou mandar aqui pra o coach. Os Brawlers mais importantes que eu jogo mais, na verdade, eu creio que eu já mandei os pontos de poder. E como são poucos aí que estão vindo, né? Tô colocando pra o primeiro que aparecer, beleza, galera? E é isso, né, rapaziada? É um vídeo de despedida. Ó, 70 pontinhos eu ainda vou ver aqui direitinho, já que é 70 pontos. Vamos ver um Brawler aqui que já tá próximo. O Daryl, mano. Ah, eita, faltava dois só, mano. Eu troquei por moeda, bem dizer, né? Faltava 2 pontos, mano, e não via nem a pau, hein? Beleza. É muito Brawler atualmente, né, mano? Então, realmente, mesmo que você já esteja próximo de upar completamente o Brawler, às vezes demora. Bora lá, bora lá. Vamos ver, né, se tem algum Brawler aí, nível de poder 11. Na verdade, eu tenho que colocar todos os meus Brawlers nível de poder 10, né? Então, a possibilidade é ir para o nível de poder 11, beleza? E tem muito Brawler próximo já também. E agora eu acho que acabou. Tem só essa caixa grande. Beleza, mano. Acabou. Agora acabou, ó.
tudo coletado. E eu tô com uma dúvida, eu acho que a maioria de vocês estão também, né, com dúvida com relação a isso. Se tudo que a gente coletou, quando for transformado pelas fichas, a gente vai ganhar essas fichas. Eu tô com essa curiosidade porque nenhum dos youtubers que eu assisti o vídeo respondeu sobre isso. Galera, última caixa Brawl da história do Brochas que eu vou abrir, né? Tá aí, mano. Humilde demais essa caixinha Brawl, hein? Inclusive, mano, se você nunca viu, eu tenho essas três caixinhas ali no fundo do estúdio, tá? Eu vou trazer aqui pra mostrar pra vocês, tá, rapaziada? Os mais antigos do canal já tinham visto, tá? Eu já tinha mostrado muito em live essa caixinha aqui, tá? Eu e minha esposa fizemos. Eu lembro que na época, eu não sei, eu tinha visto a caixinha mesmo, eu acho, na Supercell, com o Dani, alguma coisa do tipo. E eu falei, mano, daria pra fazer com uma caixinha simples e com emborrachado. E daí a gente comprou os emborrachados das cores necessárias. E daí foi fazendo ali a mega caixa. Essa daqui é a caixa grande, né? Beleza, galera? Ficou bem daorinha mesmo, tá? Tem até o detalhe aqui da lateral, aqui a caixinha, ó. Muito da hora, né? E aí tem a caixa Brawl também, beleza? Que é a caixa que a gente vai abrir agora. Então vamos abrir aqui na companhia uma da outra, né? Ó, mano, eu sei que ela não é tão quadradinha como essa caixinha aqui, que é, eu acho que seria isso daqui, né? Mas, mano, simboliza, tá? Eu acho que até parece, né, rapaziada? Ó, beleza, galera. Bora lá abrir na companhia, né? Da caixinha Brawl. Última caixa Brawl me veio 33 moedas, ponto de poder pra Aldaina e ponto de poder pra Bell. Beleza, galera. E é assim que a gente abre a última caixa Brawl. Beleza? Mega caixa. Bora lá abrir essa mega caixa na companhia dessa daqui também. Que também é esticada, né? Mas enfim, rapaziada, eu creio que ficou bem feitinha também, né? Bora lá, ó. Um item apenas. Mano, a última mega caixa do passe de batalha que eu vou abrir me deu 252 pontos pra mandar pra um brawler específico. Gostei pra caramba, hein? Deixa eu ver, mano. Bora lá, galera. Eu vou mandar pra Watch, tá? O Watch tá bem forte, né, atualmente. E agora vamos para as caixas grandes. Deixa eu pegar essa caixinha agora. Grande, né? Ó, mano, a caixa grande. Eu acho que essa caixa grande, com relação ao formato, foi o que chegou mais perto do que ela é realmente, né? Com relação, assim, a ser mais, mais alta, né? Digamos assim, beleza, galera? Mas bora lá. Aqui a caixa grande já tem uma quantidade bem bacana, né? Tem muita coisa pra gente liberar, beleza? Bora lá. Beleza, galera. Eu acho que aí a gente vai conseguir liberar pelo menos mais um Brawler para o um nível 1 de poder. Vamos torcer, né? Ó, 30 pontinhos. É pouca coisa, né? Mas vamos mandar aqui. Tem um que já tá bem perto de colocar. Ó, o Spikeão do like. Beleza, mano. Mais um lendário aí. Só tinha até o momento um lendário nível 1 de poder. Que era o Leon, né? Que eu postei no vídeo de ontem, tá, galera? Então, se você não assistiu, vai lá assistir, ó. 48 pontos de poder. Eu acho que a Bia já tá bem próxima também. Eu vou mandar pra ela, beleza? A Bia não tá aqui, né? Será que ela já tá também, mano? Eu acho que já foi pra ela, né? Pelo jeito. Ó, já foi pra ela, mano. Ela, Bibi, Nani. E, rapaz, já tem 4 Brawlers aqui pra gente colocar, hein? Muito top, galera. Otis, beleza. E a última caixa do passe de batalha grande que a gente vai abrir, galera. Cá está. 135 moedas, 8 pontos pra o Watch, 13 para o Squeak e 20 para a Pan, rapaziada. Para finalizar mesmo tudo que é caixa, vamos abrir aqui do caminho de troféus, tá? Mega caixa, bora lá para mega caixa. Vamos lá, mega caixa, me dá sorte aí, vai. Tem muito ponto aí, beleza? Ok. Caixa grande agora, mano. Vem caixa grande. 104, beleza, mano. Agora sim, eita, essa foi a última caixa grande que eu abri. Pelo menos em vídeo com vocês, né? Ainda tem amanhã pra eu jogar. Beleza? Última mega caixa que eu vou abrir aqui na minha vida no Brawl Stars. 5 itens. Não veio o ponto isolado, né? Beleza, galera. E é assim que a gente finaliza, né? A abertura de caixa, beleza? Agora vamos lá fazer, sabe o quê? Não sei. Vamos upar os Brawlers que a gente conseguiu colocar no nível máximo, né? Tá aqui, um que tá ali vermelhinho é a Star Power do Buster, né? Que parece ser muito boa, né? Depois eu vou testar ela pra ver como é que ela tá, beleza? Vamos ver aqui, rapaziada, os Brawlers que já estão disponíveis pra upar. Eu já vi o Spike, né? Bora colocar o Spike aqui, ó. Eu tô com 49.820 moedas, hein? Eu acho que eu vou pra quase 33 mil por aí
Depois de upar esse daqui, né? Eita, foi até para os pins dele. Ok, nível 11 de poder, galera. O segundo acessório que eu vou colocar para ele. Ele vai ganhar um acessório épico, né? Engrenagem, na verdade, épica. Mas por enquanto eu vou colocar esse de recuperar aqui. Porque não é perdido não, tá? Tanto esse de saúde como de dano são os melhores atualmente. Então vamos deixar esses dois para todos os brawlers que eu consegui upar. Tem um corvo também bem próximo ali de upar, tá? Falta 50 pontos só, então logo logo a gente vai colocar o nosso terceiro lendário nível 11 de poder também, galera. Bora lá, pra Nani, mano. A Nani é uma brawler que eu costumo utilizar bastante no Liga Estelar, tá? Já tá ali com uma engrenagem mítica, né? Vamos colocar uma padrão agora, né? Uma rara. Eu vou colocar essa de cura, mano. Pode ser essa de cura, né? Já que ela é uma brawler muito de caça estrelas, eu acho que pode ajudar pra caramba. Tanto essa de cura como a de dano também ajudam ela, tá? Mas como eu já deixei ali a épica, vamos colocar essa aqui. Próximo brawler. Mano, mais dois brawlers épicos. Bia. Bora lá, Bia. Nível 1 de poder, vamos colocar de dano. Não tem muito o que selecionar aqui, né? Ela já é uma brawler bem danosa. Vamos selecionar os dois aqui, né? Ok, rapaziada. E agora, pra finalizar, a Bibi, mano. Vou ficar com 35 mil de ouro, hein? Pra upar agora tá sendo coisa pra caramba, hein? Eita, não, 34, né? Porque tem mais mil aqui. Beleza, galera, tá aí, ó. Beleza, mano. Tá aí, as duas engrenagens. E aí, os brawlers que eu consegui upar. Eu acho... Não, tem um Daryl ainda, mano. Tem mais um brawler, hein? Eu vou ficar com menos de 30 mil, quase. Quase 30 mil só, hein, rapaziada. E bora lá, esse daqui vai ficar aqui, ó. Beleza, mano. É tudo cura e dano, hein. Eu acho que esse foi o último, hein. 30 mil, quase 20 mil pra upar 5 brawlers ali no total. E é isso, rapaziada, ó. Por isso que não vale a pena estar gastando ouro com besteira mais, hein. Deixa eu ver quantos brawlers eu tenho nível 11 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 brawlers. 22 brawlers, galera, no nível 11 de poder. E todos os outros aí, os que faltar, né? Que no caso aí fica 39. Isso, 39 brawlers no nível 10 de poder, tá, rapaziada? Estamos avançando pouco a pouco. E vamos ver aí se esse novo sistema vai ajudar pra gente upar ainda mais os brawlers ou não, tá, galera? É isso, espero que você tenha curtido esse vídeo. Eu vou fazer um outro vídeo nas minhas secundárias, fazendo última abertura e qual será o último brawler que a gente vai conseguir liberar em caixas, galera. Fica essa questão, beleza? Então é isso, um abraço e até a próxima. Fui!